seja é a sensação da nova era. Ídolo de uma galera. Não leva pra casa esse golden boy. Já é um herói, moleque fera. É golden boy, é copa, é tudo que é de ouro e vem. Que nem um touro, hein? Largou na pole, que é gol, ele brocou. Daqui a pouquinho o moleque é balandor. Nem mesmo o Cris teve um start tão destruidor. Tá amassando, vestindo essa peita. Rei de Madrid, torcida satisfeita. Pra decisão tem sempre a receita. É gol de cabeçada, canhota e de direita. Quem peita? Meu irmão, o homem é perfeito. Respeita? Seu dom resume os feitos. Aceita? Meu bom, não tem mais jeito. Pra cita, tá on. Yeah, Gênio. O cara é o Bellingham. O cara é o Bellingham. O cara é o Bellingham. Aposentaram sua peita lá de onde ele vem. Mesmo tão jovem, mas no Borussia que o homem estourou. Da Bundesliga foi o melhor jogador. E no Madrid virou gênio, é o Bellingham. Chegou montando em Madrid a nova seita. Seitinha de abrir suas bracetas. E ainda mal gastou a sua peita. Tem só 20 nas costas, mas mano, o cara deita. Respeita? Meu irmão, o homem é perfeito. Respeita? Seu dom resume os feitos. Aceita? Meu bom, não tem mais jeito. Braceta, tá on. Yeah, O cara é o Bellingham.